delícia! Olha, eu sou a nova investidora! Mas eu não quero que vocês achem que eu sou patroa, que eu quero ser tratada como dona, não! Eu sou uma colega de trabalho, que tem sempre razão. Mas colega de trabalho. Agora, peraí, gente, isso aqui não era uma série sobre academia? Sim! Achei que ia chegar aqui e só ter gente gostosa, gente bonita. O que vocês estão fazendo aqui, gente? A investidora misteriosa é minha ex-mulher! Você deve ser, tipo assim, a pior ex-mulher do mundo. Ele ficou com o cara de quem tava vendo ali a fatura do cartão de crédito, você viu? Se ex fosse bom, Jesus não mandava mal próximo. É o que eu sempre digo. Calma, Miltinho, calma. Você é gato e gostoso, isso que importa, né? Além de ruim de cama, eu não aguento a pessoa que fala dela na terceira pessoa. Eu fico pensando onde eu tava com a cabeça quando eu casei com esse homem. Aí outro dia eu lembrei, tequila. Eu tava muito mamada, nem lembrava. Ô, Paquita do Brás, já que você destruiu minha vida, faz o seguinte, pega um copo d'água pra mim que eu tô aqui desfalecendo. Tá maluco? Eu quero mais que você morra. Vou pegar água pra você. Já não se fazem mais mulheres como antigamente, vocês estão vendo isso? Mas fazem homens como antigamente, o problema é esse. Isso, boa! Isso! Ah, né? Eu passeio. Cuidado que essa mulher é um perigo. Olha só, gente, ela roubava meu iogurte sem abrir a tampa. Mentira! Como que rouba iogurte sem abrir a tampa? Seringa! Que gênia! E olha só, chega aqui. Eu não quero mais saber de você, não. Você fica puxando atenção pra você. Eu tô aqui pra poder conhecer as pessoas. Eu não vou lembrar o nome de ninguém. Porque vocês não me interessam. Até o final da temporada, pode ser que sim. Mas não vou garantir nada. Você é o... Da hora! Oi? Real! Que isso, gente? Ele é maluco? Ei! Fechou! Olha, realmente eu tenho que fazer uma cirurgia pra redução de expectativa. Porque, gente, eu não tô entendendo, não por nada. Eu cheguei aqui achando que era um programa sobre academia, que iam ter pessoas lindas, maravilhosas, e de repente sou impactada porque vejo vocês. Você não fala mal dos meus amigos, hein? Eles podem ser feios, idiotas, ridículos... Ô, meu senhor! Ei. Você não falou que ia defender a gente? Eu tô defendendo exatamente só, isso? Que é isso? Eu vou me mostrar, vou dizer quem eu sou pra vocês entenderem você logo tá o caminho curto. Eu sou como ansiolítico. No começo sou amarga, mas depois é só felicidade. Ah, mas eu achei você felicidade desde o começo. É. Ah, super me identifiquei com você. É, isso daí pode ser um caso de psiquiatra, hein? Ó, não pense que eu te adorei assim só porque você é rica e eu sou interesseira. Não, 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 não é isso! É. Miltinho, para de ficar olhando com essa cara feia pra minha amiga. Não, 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 amor. Não vai brigar com uma pessoa só porque ela tá te olhando com cara feia. Reflete, porque às vezes ele é só feio e tá te olhando. É o caso de Miltinho. Ai, ela tem senso de humor, né, gente? Pelo menos isso, né? Ela... Eu odeio você. Mas vai me engolir porque eu coloquei dinheiro aqui dentro. Vocês não sabem. Mas agora eu vou dizer, porque ele me provocou, isso aqui tava falindo, ok? Eu coloquei dinheiro aqui dentro porque eu sou caridosa, porque eu sou bondosa, não agradeça. Não quero agradecimentos, porque eu tô num momento de esvaziar o ego. Eu tô num momento, assim, espiritual de elevação. Eu tô, assim, trabalhando muito perdão. Por exemplo, Tinho, perdoado. É Binho, amor. E eu tô perdoado pelo quê? Tá perdoado porque veio me conhecer com essa roupa horrorosa de pai do anos 90. Não, amor, eu tô tentando numa boa. Mas, assim, você fala mal da minha mãe, você não fala mal da minha roupa. Não, bebê, eu não quero ofender ninguém. Por exemplo, Japinha. Coreana. E brasileira. Tá, que seja. Coisa fofa. Vou dar um toque aqui, mas vou dar já pra geral, tá? Fica ligada, porque o inimigo, às vezes, se disfarça de design de sobrancelha só pra acabar com a vida de uma pessoa. Eu tô vendo daqui. Olha aqui, gente. Eu falei que vocês vão odiar a Estela. Eu não falei isso? Eu falei. Esse tudo.